Hit you up late at night, all I want is to get high. Feel the wind in my hair, I need to feel alive. Up all night by your side, I'm not preoccupied. Through the dawn, feels so good, no one but me and you. You in the summer light, and I need you till the sun goes down. I'll be with you in my paradise, 'cause I need you till the sun goes down. And I want you in the summer light, and I need you till the sun goes down. E assim, se até agora, seus 15 anos, você não trouxe essa mulher inteligente, linda, doce, imagina, daqui mais pra frente. Let's free your bones.
De seus pais, eu agradeço a presença de todos, desejando que tenham um momento inesquecível nessa noite. Celebrar a vida é sonhar, realizar, sorrir, somar amigos, experiências e conquistas. É celebrar juntos os 15 anos da Ana Clara. Um momento mágico, esperado e emocionante. Para darmos início a essa celebração, convido vocês a nos unir nessa noite e a assistir a entrada da Raquel e do Maurício, os anfitriões. Não é sobre chegar no topo do mundo, saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro só mais os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar. Também convido vocês a assistir a entrada de um presente que já vai entrar agora logo no começo. E quem vai nos trazer esse presente é a Melissa. Viessem para cá conosco a avó Ana. Há 15 anos, um choro anunciava a chegada de uma linda menina chamada Ana Clara. A família se encheu de felicidade e juntos agradeceram a Deus por esta data. Para completar este momento de sonho, ansiedade, adrenalina, emoção e realização, convido a estrela dessa noite. Pode vir, Ana Clara, fazer parte deste momento especial em sua vida. Like she loves some. Bring it back like she loves some. In the club with the lights off, but you acting shy for. Come and show me that you're with it, with it, with it, with it, with it. Stop playing, now you know that I'm with it, with it, with it, with it, with it, with it. But you acting shy for.
A gravidez da Clarinha não foi algo planejado. Foi, de fato, um presente de Deus. Deus sabe de todas as coisas. Quando sua mãe descobriu que estava grávida, ela tinha sonhado com uma menina em um carrinho. Alguns meses antes, uma menina muito desejada, mesmo antes de nascer, já tinha aparecido em sonho para ela. Aquela que traria mais brilho, mais cor, mais vida ao seu lar. Você resgatou tantas coisas, fez florescer tantas coisas. A sua vida, os seus 15 anos, significam muito. E todo mundo aqui não tem como mensurar o tamanho desse significado. A sua importância é enorme. Você é a calmaria e é um milagre. Um período marcante na vida de seus pais foi a faculdade da sua mãe. Lembra, Maurício, enquanto ela fazia o TCC, você segurando a Ana no corredor, cuidando dela e fazendo de tudo para que a mãe pudesse estudar. Ela se tornou a razão da vida de vocês dois e da família inteira. Enquanto pequena, ela não deu trabalho nenhum. Começou a andar 2 dias antes de completar 1 ano e na festinha caiu. Aí demorou para andar. Mas depois ela conseguiu e deu tudo certo. Os seus avós e seus tios ajudaram demais na criação. Seus pais trabalhavam demais e precisava de uma rede de apoio. E eles tinham, e têm até hoje. Então o tio Jorge, o seu padrinho, e o tio Laerte se revezavam à noite para te levar de manhã para a casa da sua avó. E sua mãe sempre sabia que vocês estavam em boas mãos. Lembram, tios? Ana Clara, Clarinha, Amor, Coisinha Chata. É assim que se chamam às vezes. Mas apesar de te chamarem assim, você é um orgulho para todo mundo. Seus pais, toda vez que eu perguntava para sua mãe de você, ela falava com os olhos cheios de você. De fato, você é muito orgulho. Dedicada, esforçada, sonha em se tornar astrofísica. A menina que gosta de passear, de ler, de estudar, gosta de sapateado, de vôlei e de comer muita besteira. Parabéns, Ana Clara. Hoje, um adeus à sua infância, um sorriso à sua mocidade. E eu tenho certeza, Ana Clara, que esse dia está sendo exatamente como você sonhou. Tudo aqui tem um detalhe seu. Tudo aqui foi feito como você queria. Foi assim que sua mãe me falou, que devia ser feito o que você queria. E eu também sei, mãe, pai, que a Ana Clara agradece demais o carinho, o cuidado e o empenho de vocês e da família com toda a vida dela. Ana, você pode sonhar, projetar, criar, construir o lugar mais maravilhoso do mundo. Mas se lembre que para isso você vai precisar de Deus e de pessoas especiais para tornar o seu sonho realidade. E essas pessoas estão aí, ó, atrás de você. Todo mundo te apoiando sempre em todos os seus sonhos. Para que se lembre sempre deste momento, agora nós vamos a uma parte muito gostosa da cerimônia. Vem aqui para o meio você sozinha. Vira para o pessoal. Primeiro, o seu tio Laerte vai aqui agora te entregar um presente.
muito bem. Seu padrinho Jorge também tem mais um presente para você. Para as pessoas que veem todos esses presentes, duas pulseiras, um colar, não são só uma pulseira, não é só um colar. Tudo tem um significado. E para completar esse ciclo de presentes e de significado, a Melissa vai entregar para você, junto com seu pai, um anel. Sozinha. E que sempre estará protegida. Cada vez que você olhar, seja para a pulseira, seja para o colar, seja para o anel, você vai lembrar de cada membro da sua família e saberá que eles estão com você. Há alguns anos atrás, você recebeu dos seus tios o seu primeiro salto. Lembra disso? Pois é. E hoje, para te dizer o quanto ela te ama, a sua tia Thay vai te entregar flores. Muito bem! Vamos dar início às valsas. Me that lovely little gun, my dear, my darling one. The cleaners are coming one by one. You don't even wanna let them start. Knocking now upon your door. They measure the room, they know the score. They're mopping up the butcher's floor of your broken little heart. Now for what we've done, started out as a bit of fun. Here, take these before we run away. The keys to the gulag. And poor old Jim.
gathering round with all my friends. We're older now and the light is dim, and you are only just beginning. The answer to all your fears. It's short, it's simple, it's crystal clear. It's roundabout and it's somewhere here. Lost amongst our winning. Gostoso tem sabor, o teu corpo suado com esse cheiro de furor.
noite. Quero fazer um agradecimento a todas e todos que dedicaram o seu tempo para estar prestigiando essa festa de 15 anos da comemoração da Ana Clara, a nossa Clarinha. De algum modo, todos aqui acompanharam e participaram o crescimento e principalmente o desenvolvimento da Clarinha. De um bebê lindo a uma adolescente fantástica, inteligente e dedicada, que cada vez mais nos orgulha. A Clarinha é uma joia para a nossa família. E como toda joia, passa por um processo que só atinge o seu melhor brilho após ser lapidada. E os grandes responsáveis por essa lapidação a cada dia é o seu pai Maurício e a sua mãe Raquel. São eles os grandes responsáveis por guiar cada passo da Clarinha. Figuras extremamente importantes que não poderiam de ser reconhecidos são os seus avós, Maria de Lourdes, que dispensa apresentações, vocês a conhecem, e o seu Josino. Somente a Clarinha é capaz de fazer ele posar para uma foto. Dona Ana, que veio da Bahia especialmente para esse momento, sabe a importância desse momento. Assim como o tio Arnaldo, a tia Jaqueline, tio Lalá participou ativamente da vida da Clarinha. Foi dele a primeira foto tirada por ela, ainda no hospital. E de lá pra cá acompanha cada passo dela, acompanhando cada avanço. Tia Thais se juntou a nós e também acompanha e participa de cada momento. São essas breves palavras que gostaríamos de expressar, representando o nosso muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Clarinha, que venham muitos outros anos e que você continue sendo essa menina maravilhosa e dedicada. Você pode completar quantos anos for, mas será sempre a nossa neném. Que seu caminho seja sempre cheio de luz, paz e conquistas. Que Deus continue te protegendo. Feliz aniversário. Nós te amamos infinito. Ida e volta. You can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Painting stars up on your ceiling, 'cause you wish that you could find some feeling. Yeah, you know you could call me if you need someone. I need you to hold.